Deixa eu falar com a Lídia Brito sobre isso. Lídia Brito, boa tarde para você mais uma vez. O Partido Republicano, como disse o Elivaldo Barbosa, deixa uma posição mais periférica para entrar de fato e pesar, né, nesse debate, nessa discussão, nesse momento. Olha, Joel, essa informação do Elivaldo repercute diretamente na Câmara de Teresina, mais precisamente no grupo político do vereador Levino de Jesus, que é o grupo que quer continuar na base do prefeito Firmino Filho. O vereador Levino já concedeu entrevistas dizendo que não aceita essa possível estratégia do partido e que ele já está no grupo do prefeito Firmino Filho há muito tempo e já trabalha até em nome do pré-candidato desse grupo. Então, essa informação do Elivaldo vai repercutir muito no grupo ligado ao vereador Levino, mas a gente vê aí o desejo do republicano de ter um certo protagonismo nessa eleição. E também partidos como o PL do Fábio Abreu, né, do pré-candidato Fábio Abreu, que estão aí buscando candidatos, estão encontrando dificuldades de formar alianças, de fechar alianças para a formação da chapa proporcional, estão buscando alternativas na base do prefeito Firmino Filho. E aqueles partidos que estão numa base com mais de 10 legendas e que não se sentem aí muito prestigiados podem aproveitar esses convites da oposição para buscar uma participação maior no cenário político da capital, Joelson. Lembrar que os partidos precisam montar as suas estratégias, todas elas voltadas para uma realidade nova, que é o da formação de chapas fortes para a disputa da eleição para vereador de Teresina. Isso pesa, Elivaldo, na hora de você dizer assim, não, queremos uma indicação disso, queremos uma indicação daquilo, queremos formar a chapa com Cicrano. Vejo, por exemplo, o exemplo do PCdoB, que não tem feito questão de indicação nenhuma, quer mesmo focar nessa formação de chapa, né? Os partidos, eles precisam caminhar nessas duas direções, ou seja, buscar espaços no parlamento, agora sem coligação proporcional. É a primeira vez que isso acontece, né? Essa reforma foi introduzida aí no país e agora nós voltamos a ter uma eleição de vereador, por exemplo, sem direito dos partidos se coligar, se juntar. Muitas vezes o partido tinha só um nome competitivo. Se aliava com o outro, formava ali a chapa e acabava sendo eleito. Agora não, o partido tem que formar uma chapa com candidatos e atingir o quociente eleitoral, ou seja, a quantidade mínima de votos necessária, de acordo aí com os cálculos da Justiça Eleitoral. Agora, tem também, Joelson, que pensar na eleição majoritária, no palanque majoritário. Afinal de contas, o palanque majoritário, Joelson, majoritário, é o que determina o poder. Uhum. Então, não pode desprezar a eleição da prefeitura, né? E o palanque majoritário tem duas vagas, o de prefeito, que já está lá, ocupada, e tem o de vice, que, à exceção do MDB, todas as outras candidaturas estão em aberto. Por isso que está esse rebuliço danado, Lídia, nessa discussão aí. Ora um partido está de um lado, ora está do outro. Ontem mesmo você deu essa informação da chapa pura feminina lá do PSD. E, de fato, isso se confirma. A Ravena Castro, do PMN, acabou de me mandar um vídeo. Foi agora, e não deu nem para editar, para botar agora, não. Confirmando isso mesmo, pode ser vice de Simone Pereira, Lídia, o que você falou ontem. Ou de outra legenda, está em discussão também com outras alternativas de composição majoritária. Ou seja, daqui até o dia 20, mais ou menos, de agosto, muita água vai rolar aí sob a ponte das articulações políticas. Tá aí, então, Elivaldo Barbosa trazendo os detalhes dessa corrida eleitoral ao lado de Lídia Brito também, falando de eleições. Olha, agora há pouco nós trouxemos uma entrevista com o Hugo Leonardo, ele trabalha no Tribunal Regional Eleitoral, e falava de como toda a rotina do Tribunal Regional Eleitoral, principalmente na qualificação das pessoas que vão trabalhar no setor das eleições esse ano, Elivaldo Barbosa, deve ser refeita em função da pandemia. Não vai ter aqueles treinamentos presenciais, não vai ter nenhuma atividade que torne a eleição um pouco mais aglomerada, então não vai ter biometria, tudo para tentar evitar que haja uma aglomeração no período das eleições. E aí vem uma discussão, tudo bem, para a votação está tudo certo, para a organização das sessões eleitorais também vai ser feita uma organização. Mas enquanto, Elivaldo, a mensagem que os candidatos precisarão levar, por exemplo, candidatos a vereador, eles precisarão fazer um diálogo, Elivaldo Barbosa, com as suas lideranças, com as suas bases, através de reuniões feitas de que maneira? Virtual, né, Joel? Esse instrumento da videoconferência, da live,
Olha, nunca vi profissional que é craque em rede social tão valorizado no mercado, porque vai ser necessário realmente esse instrumento. Agora, é claro que eu também acho que daqui até lá vai ser possível uma certa precaução, mas o trabalho também presencial. Eu diria que o grande teste da campanha eleitoral vai começar agora nas convenções. Sim. Como é que essas convenções serão realizadas? Ou seja, festivas, aquela grande presença de público, palanque imenso, eu tenho certeza que isso dificilmente ocorrerá. Mas, de qualquer maneira, serão convenções presenciais, ou pelo menos semipresenciais. Serão, ou será a fase das convenções, o primeiro teste para valer da campanha eleitoral deste ano, diante do que estamos vivendo dessa pandemia do novo coronavírus. A Lídia Brito chegou a fazer até uma reportagem hoje a respeito do assunto, ouvindo lideranças que tratam a respeito dessa questão, né, Lídia Brito? A gente não está com a reportagem aqui, mas, Lídia, a sensação que os candidatos têm é de que será desafiador esse ano de 2020 para a corrida eleitoral? Olha, Joelson, os pré-candidatos estão muito preocupados com relação a essa fase da campanha. Já está acertada a data da eleição, né? O tribunal, o Congresso chegaram a um acordo com relação à data do dia 15 de novembro, mas os pré-candidatos afirmam que não foi dada para eles uma resposta de como fazer essa campanha, já que o corpo a corpo, aqueles hábitos de campanha, principalmente de eleição municipal, como ir à casa da sua base eleitoral, tomar um cafezinho, apertar a mão, beijar a criancinha, isso não pode ocorrer nesse pleito agora de 2022. A tecnologia é uma alternativa, mas eles reclamam que a tecnologia não é acessível para todos, principalmente para aquele eleitor das vilas, da periferia da cidade de Teresina, e eles estão tendo essa dificuldade. Alguns vereadores afirmam que chegaram até a buscar um contato presencial, mas os próprios eleitores estão com receio e não querem receber reuniões nas suas casas, né, nas suas residências. Então, os vereadores estão preocupados. Alguns vereadores afirmam que o Congresso agiu de forma irresponsável em manter a eleição agora em 2020, né? Eles queriam o adiamento, sempre essa questão, né? Eleição municipal, os vereadores dizem que são cobaias, né? Das reformas que são realizadas pelo Congresso. Mas essa é uma questão que tem preocupado muitos vereadores e surge uma outra questão, Elivaldo, Joelson. Candidatos de primeiro, que buscam um primeiro mandato, estão desistindo de lançar seus nomes, estão retirando as suas pré-candidaturas. Isso está trazendo um prejuízo para os partidos que já tinham as suas chapas proporcionais montadas e agora estão tendo que rever as suas estratégias. Então, a pandemia está trazendo muita dor de cabeça, é uma situação nova e os pré-candidatos estão tendo dificuldades de se adaptar a essa nova realidade. Joelson. Muito difícil, Elivaldo Barbosa. Eu diria, Lídia, Joelson, que se a legislação atual ela já cria amarras, eu diria até que ela engessa uma campanha eleitoral, a própria lei, ela já tanto rigor, não pode fazer comício com isso, com aquilo, distribuir isso ou aquilo, então engessou a campanha eleitoral, a pandemia amarrou a campanha eleitoral. Então, amarrou totalmente amarrada. Vai ser uma campanha absolutamente atípica. E essa situação aí indicada pela Lídia, isso acontece não é só com os pequenos partidos, não. Aliás, isso está tirando o sono é das grandes siglas. E aqui eu cito casos como o PT e o PSDB, que estão sem dormir as suas lideranças, porque estão com problemas para fechar a chapa de candidatos a vereador. Estão ficando lá, só quem já tem mandato, quem tem estrutura e tudo mais. Então vai ser uma espécie de uma guerra de grandes e vai sobrar gente grande. Tá, vai sobrar gente grande no final. Vamos ver como será. Vamos ver como será. Lídia, quero agradecer a você. Muito obrigado, Lídia Brito, pela participação hoje aqui no nosso Jornal do Piauí. Lídia fez uma reportagem para nós, vamos exibi-la oportunamente, viu, Lídia? A respeito desse assunto, especificamente as campanhas eleitorais, como tem dificultado a vida das lideranças políticas. Obrigado, Lídia Brito, pela participação aqui no nosso Jornal do Piauí. E, Elivaldo, obrigado a você também, Elivaldo. É isso, Joelson. Boa tarde. Então, até amanhã. Nós esperamos você primeiro às 6h30. No Acorda Piauí, Rádio Cidade Verde, e depois aqui no Jornal do Piauí. Contamos com sua audiência.